Quatro ocupantes de um carro foram abordados pela polícia militar e duas armas foram apreendidas. Uma denúncia anônima ajudou a polícia a encontrar o quarteto trafegando pela estrada da Ibituruna. Você vai contar isso pra gente. Exatamente, Nico. Essas pessoas presas, aliás, detidas, né? Porque foram três homens de 35, 24 e 20 anos presos e um adolescente de 16 anos apreendido. Eles estavam descendo a estrada da Ibituruna, né? Quando a polícia foi e interceptou o carro em que eles estavam, isso por volta de 3h30 da manhã, da madrugada, né, de sábado. E foi por meio de uma denúncia anônima, conforme você bem disse. Durante a vistoria no veículo, foram encontrados um revólver, esse revólver estava no assoalho dianteiro do veículo, no lado do carona, e uma réplica de uma arma de fogo estava na cintura do adolescente. Também foram encontradas munições intactas e também munições deflagradas. Os materiais, os celulares aí desses suspeitos, né, foram encaminhados para a delegacia, assim como eles. Apenas o adolescente assumiu ser o proprietário aí dos materiais. É com você. Aí. Meu Deus, como é que pode, né? E foi denúncia anônima, né? É o destaque da ocorrência, esse armamento aí. E armas novas, né? É.